Nós temos que ser exato. Estão compreendendo? Mas você não tem que buscar alegria nessas coisas. Você só canta se você ir lá ligar o rádio e aí naquela maior altura e você ficar cantando atrás. Desligou o rádio, você põe um zip na boca. A Bíblia não diz todo ser que respira ouve louvor. É isso que a Bíblia diz no Salmo 150? Não. Todo ser que respira louve ao Senhor. Mas nós fazemos diferente. Todo ser que respira ouve louvor. E aí começamos até a seguir cantora no Insta. Para ver o que ela lançou, para ver onde ela cantou. Eu sou fã. Seja fã de Jesus e cante para Jesus. Senão qualquer hora esse fogo estranho não vai entristecer Deus, meu amigo. E a coisa não vai ficar boa. Um super sinal. 132 para nós encerrarmos. Nosso Senhor e nosso Deus, nós humilde e bondosamente te pedimos para aceitar a nossa desculpa. Amém? Nesta noite, por toda a nossa deficiência, pois todos nós às vezes somos culpados. Eu levanto a minha mão, porque eu também sou culpado. Nós somos culpados de nos firmarmos pela verdade. Somos culpados quando eles nos chamam de um monte ruim, como de um santo rolador, ou alguma coisa